Posso chamar esse teaser? Vamos lá. Hoje vai ter música aqui no programa, depois da 1h30, com o nosso Christian e Miguel. Mas isso eu vou falar daqui a pouquinho, porque eu quero falar com o Rudinei Vieira. O Rudinei Vieira vai falar de um caso em que os moradores estão revoltados. Vamos continuar essa pegada, tá? Um ladrão está fazendo a festa no condomínio. Ele entra, não tem medo, não se intimida com as câmeras e está fazendo a festa. Não são os moradores que estão reservando o salão para fazer festa, não. É o ladrão que está fazendo a festa no condomínio, Rudinei. Rapaz, Jason do céu, a gente ri de nervoso, né? Porque vamos fazer um exercício rápido aqui antes de eu chamar a reportagem. Imagina só, você em casa, tendo que ir dormir, né, dentro de um condomínio onde teoricamente as pessoas buscam esses condomínios para se sentirem mais seguras, correto? Essa pelo menos é a premissa. Só que quando você vai dormir, você não sabe se o local vai ser invadido, se não vai, se o seu carro que está lá no estacionamento está seguro ou não, se aquele bem que você deixou ali, que você lutou tanto para conquistar, vai estar em segurança. Essa pelo menos é a situação atual de muitos moradores de um condomínio aqui na capital paranaense, porque é o seguinte. Não aguentando mais, viu, Jason? Eles fizeram o seguinte: se juntaram e pediram socorro. Até a síndica do condomínio recebeu a gente lá para conversar sobre essa situação. E o problema, viu? O bandido não é desconhecido, pelo contrário, já é, ó, bem conhecido. Não é a primeira vez que ele teria então invadido esse local, feito a limpa, deixado um rastro de prejuízo, não só porque levou bens ali dos moradores, mas porque ele arrebenta portão, ele arrebenta ali a tranca. Pula muro, ou seja, está se sentindo extremamente à vontade, tranquilo. Inclusive, ele olha para a câmera, de boa, tranquilaço, achando que não vai dar nada. Só que a partir de agora, o balanço geral entrou na jogada para mostrar essa situação. E quem sabe a partir de agora, com a divulgação dessas imagens, a gente consiga ajudar um pouquinho o trabalho da polícia também na investigação e prisão desse rapaz, né? Tá bom, vamos lá. Vamos acompanhar essa reportagem ouvindo a população, que é o nosso papel aqui, né? A vaga 132 do estacionamento no condomínio no bairro Pinheirinho hoje está vazia, mas antes era ocupada pela moto da Beatriz e do marido. O espaço vazio traz uma triste lembrança para a autônoma, porque no dia 17 de março, perto das 10 horas da noite, o veículo que pertencia então a ela e o marido foi roubado aqui do condomínio. Qual que é a sensação de olhar agora aqui e não encontrar mais a moto? É muito triste, né? A gente dependia, né? Ele dependia para fazer o trabalho dele, né? E agora a gente fica só na insegurança, né? O veículo era utilizado para o trabalho. Hoje, o gasto do casal é ainda maior, porque precisaram alugar um veículo. A perda do bem trouxe uma frustração ainda maior. O casal, há anos, vinha juntando dinheiro para comprar um carro e usariam a moto como entrada no negócio. Não é a primeira vez. Já vem de semanas que consecutivas, na verdade, que vem acontecendo isso, né? Roubando as coisas pertencentes dentro de carro, bicicletas avaliadas em praticamente R$ 3.000. Isso é triste, né? De acordo com a síndica do condomínio, o bandido já é um velho conhecido dos moradores. Esta não teria sido a primeira vez que ele invadiu o local. Já é a segunda ou terceira vez. Porque tivemos, antes do roubo da moto, duas bicicletas furtadas e dois carros arrombados. Só para a gente ter noção da audácia e da cara de pau do bandido, nós vamos fazer o caminho inverso que ele fez até chegar nesse ponto onde a Beatriz está e onde a moto ficava. Voltando aqui, ó, já tem um, dois, três, pelo menos quatro blocos onde qualquer morador poderia ter presenciado o crime. Mas isso não foi impedimento para a ação do bandido. Antes disso, ele passou então por essa escada que dá acesso ao corredor de entrada do condomínio. E ele agiu com muita calma, porque nesse corredor aqui, estreito, fica entre dois outros blocos. Mas isso pouco importou para o bandido, que estava focado no objetivo de levar a moto embora. O acesso principal foi por esse portão aqui, que, mesmo com grade, cerca elétrica, tem justamente esse vão, que foi por onde ele conseguiu ter acesso ao interior do condomínio. A síndica já até providenciou a instalação de novos equipamentos de segurança para, quem sabe, assim impedir novas invasões. Já dei a entrada na compra de câmeras coloridas, porque você viu, essa filmagem aí é precária, né? Seja um gasto a mais. Sim.
rapaz deixou o residencial em posse da moto. Para sair, ele levantou e tirou o portão do trilho e foi embora. Uma das câmeras de segurança flagrou a fuga e o rosto do suspeito. Beatriz registrou um boletim de ocorrência e acredita que as imagens possam ajudar o trabalho da polícia. Não sabemos, né, até quando que isso vai durar, né, porque já vem de dias, né, que a pessoa vem fazendo isso dentro do nosso condomínio e a gente vem morar num condomínio para a gente ter uma segurança e a gente acaba não, né, tendo essa segurança, né, porque é muito difícil, é muito complicado, né, falar, é bem, bem triste mesmo. Vamos lá, Jasson, parece até brincadeira, né? Esse rapaz aí, esse suspeito, vamos tratar assim até o momento, ele é tão audacioso que ele agiu dessa forma aí, tranquilo, pouco se importando com as câmeras e não para por aí não. Você vai achar que é piada, brincadeira minha, mas não é. Sabe o que os moradores lá desse condomínio relataram para a nossa equipe de reportagem? Primeiro, a moto estava com o pneu furado e mesmo assim ele levou o veículo embora. Agora vem a piada maior. Alguns moradores teriam visualizado o rapaz andando pelas redondezas com a moto furtada. Você acredita numa situação dessa, rapaz? Pois é, mas e aí? Ninguém chamou a polícia, ninguém fez nada, ficou por isso mesmo, o cara tá circulando, só que tem um detalhe, né? Aquilo que eu falo, apareceu no BG, vai aparecer mais. Com certeza deve aparecer mais vítimas, deve aparecer gente que conhece o cara, deve aparecer gente que vai ligar pra polícia e falar assim, olha, eu vi ele em tal lugar. É ou não é, Rodinei? Sem dúvida, a audiência do Balanço Geral é gigantesca, a fidelidade do nosso público também é enorme. Eu tenho certeza que a partir de agora, com a divulgação desse caso, inclusive quando ele foi visto ali nas redondezas, uma pessoa ou outra até acionou os proprietários ali da moto que chamaram a polícia. Mas infelizmente não deu tempo de encontrar o rapaz, pegar ele com a boca na botija ali, né? Pegá-lo em flagrante. E a partir de agora sim, essa moto e essa imagem sendo divulgada, o público do Balanço Geral vai entrar em contato com a Polícia Civil por meio do 181, até mesmo com a Polícia Militar 190, pode acionar a guarda, pode chamar até o exército se for o caso. O importante é que esses moradores tenham paz, que eles tenham sossego, que eles possam realmente dentro do condomínio, dentro da sua residência, se sentir seguros e não com aquela sensação ruim, né, de qualquer momento, qualquer um dentro de um condomínio grande, né, nós estamos falando ali de mais de 6, 7 blocos residenciais, as pessoas estão se sentindo inseguras. E aí tem um prejuízo, né? Não somente do bem que foi levado, mas também porque o condomínio precisa investir em mais cerca elétrica, mais equipamento de segurança, como câmeras de segurança, essas cercas, né, afiadas, enfim, essas serpentinas afiadas, enfim, é um baita de um prejuízo, só que a sensação é ainda pior, né, Jasson? Quando a gente traz esse medo para dentro de casa, aí a gente não vive mais em paz. Não vive, é uma situação realmente complicada, né? Porque você vai para um condomínio, isso me lembra, assim, as cidades antigas, né? Lembra aquelas cidades antigas que eram cercadas, né? Muros altos, e aí toda aquela proteção, guarda lá em cima, daqui a pouco nós vamos ter que viver desse jeito, né? A gente já tem vários condomínios assim, né? Espalhados pelo Brasil, não tenha dúvida disso. Agora, quem mora em condomínio vai, né? Normalmente, porque pensa que tem segurança e nem sempre tem. Mas tem aí o rostinho dele separado aí, levando a moto? Se tiver, bota de novo aí, que vai que alguém dá uma olhada. Ah, não tem? Só no VT? Pois é, porque vai que alguém vê a pessoa e conhece, né? Dá uma ligadinha pra polícia e avisa lá, tá bom?